essa é a segunda edição da conferência, eu tive a sorte de participar da primeira, mas é uma alegria vir para o Rio de Janeiro, uma alegria conhecer a Cidade das Artes que eu não conhecia ainda, e ainda ser brindada por essa apresentação maravilhosa do Quarteto de Cordas da cidade de São Paulo, que eu nunca tinha visto ao vivo, e é muito bom, irônico assim, também eu poder conhecê-los aqui na cidade do Rio de Janeiro, na Cidade das Artes, foi uma surpresa maravilhosa mesmo. Primeira vez que a Filarmônica toca aqui na Cidade das Artes e poder trazer essa a nossa música mineira para cá é interessante. Mesmo eu sendo carioca, mas faço parte da Filarmônica, é uma satisfação muito legal da gente poder conhecer esse espaço tão bonito no Rio e poder somar nesse festival, né, de orquestra. Isso é muito legal. Thank you.